No final, faz referência à morte de Pedro Lima. Não sei o que aconteceu ao Lima, de quem gosto muito. Nem interessa. O que interessa é que ninguém está sozinho, por muito que pareça. Falem sem vergonha, procurem essa ajuda agora e que, sobretudo, se amem como seres imperfeitos que somos, para que não procuremos encurtar o nosso tempo e que, para que quando chegar a nossa hora, esperada ou não pelos outros, já sabemos o que nos espera do outro lado. Raminhos começa a extensa mensagem a referir que ninguém sabe o que é que realmente se está a passar com o outro. Ninguém sabe aquilo que nos vai na cabeça e muitas vezes não partilhamos por medo, dor, porque achamos que ninguém vai compreender. Só que, diz Antônio Raminhos, há sempre alguém que passa pelo mesmo, até o dia que, por alguma razão, percebemos que há mais alguém que pensa como nós, que já sofreu como nós. E para perceber isto, basta abrir o coração sem medo. Não guardem aquilo que não precisam. Falem, contem e, sobretudo, procurem ajuda. Entre o céu e a terra, há muita gente que compreende o nosso caminho. O amor próprio e em relação aos outros é também um dos pontos em que o humorista toca, reforçando também a importância de ser capaz de pedir ajuda. Se têm vontade e precisam de ser abraçados, procurem esse abraço. Se não tem ninguém que vos abrace, abracem-se a vocês mesmos. Muitas vezes, quem mais ama os outros é que mais tem dificuldade em amar-se a si próprio e essa é base. E por isso, volto a repetir, procurem ajuda como eu e outros fazem. No final, faz referência à morte de Pedro Lima. Não sei o que aconteceu ao Lima, de quem gosto muito. Nem interessa. O que interessa é que ninguém está sozinho, por muito que pareça. Falem sem vergonha, procurem essa ajuda agora e que, sobretudo, se amem como seres imperfeitos que somos, para que não procuremos encurtar o nosso tempo e que, para que quando chegar a nossa hora, esperada ou não pelos outros, já sabemos o que nos espera do outro lado.